história de um paciente que acorda em um hospital depois de um coma. Só que o paciente que a gente tá torcendo é, na verdade, o vilão, porque ele que vai contaminar todo mundo. Ai não, vai virar mais um filme de zumbi. Uma ideia. Dois mercenários são contratados pra sequestrar a filha de um grande milionário. Meu, é muito clichê isso da donzela em perigo. Como posso que você nem pensou num nome pra essa personagem que você acabou de criar? Sabe como é que eles chamam? Quarteirão com queijo nos Estados Unidos? Quarter Pound of Tea. Vou usar estaca zero. Não fala assim, não é estaca zero. É só que a gente não pode ficar insistindo numa ideia clichê, sério. Anakin, I have the higher ground. Eu tô tonteiro.